Quem é você? Por que a pergunta? Por acaso está me achando parecido com alguém? O que é que você quer? Bom, o negócio é o seguinte. Eu estou aqui porque não aceito divisão. Eu sou eu. Somente eu. E assim sendo, eu vou matar você. Eu vou matar todos que foram clonados com o meu DNA. Como assim clonados? Sabendo que você ainda não entendeu. Não. Não mesmo. A história é a seguinte. Qual é a história? Fala aí. Não tem história porra nenhuma. Eu não vim aqui pra isso. Eu vim aqui pra te matar. E é isso que vai acontecer. Vai, cara. Abaixe e fique de joelhos. Vai logo. Abaixa. Eu tô te mandando, cara. Abaixa, fique de joelhos no chão. Eu não vou me ajoelhar. Quer me matar? Me mata. Mas eu não vou me ajoelhar. Tira! Tira logo! Para de fazer perder tempo. Vai, tira logo!